böyle işe. Ne diye buraya bahsedilir ki? Ne ekersen onu biçersin. Başkasını anlar. Lakin benim sikimden aşağı Kasımpaşa. Bilmem anlatabildim mi? Agora, onde está a entrada desse maldito lugar? Takviye eyle kardeşim. Yeah.
arkadaşım. Oradaki. Arkamı kolla kardeşim. Onu atlayana benden harçlık var. Bizden biri vuruldu. Diğer davulcular geliyor. Kahpe çocuğu. Orduya tutmazsan gebereceksin. Outra vez? Não quer atirar em mim logo? Anda. Vamos tirar você daqui. O lugar vai desabar a qualquer instante. Não podemos ir. Ainda há inimigos vindo e não dá pra fugir com os feridos. Então vai indo. Eu cubro sua retirada. Mas, Bishop, ainda... Vou fazer parecer que estou capturando forte. Vai ser distração suficiente. Quando chegar nas linhas aliadas, solta o sinalizador. Pra eu saber que está salvo. Eu bato em retirada, então. Ah, vai desobedecer ordens agora. Acho que o senhor desobedeceu para estar aqui. Vem cá. É. É um australiano de verdade agora. Precisa aparecer um. Certo. Para cima deles, rapazes. Vamos. Thank you.